Olá pessoal, hoje é um dia especial, hein? Vamos assistir ao jogo de abertura da Copa dos Campeões Internacionais. É um torneio relativamente novo e que muita gente ainda não conhece, com jogos nos Estados Unidos e na Ásia. Mesmo assim, a gente vê que os torcedores dos países sede abraçaram a ideia e têm vindo para o estádio prestigiar a competição e assistir de perto as grandes equipes do futebol mundial. Um dos mais conhecidos estádios do planeta. O sonho de muitos atletas é pisar no gramado deste local mundialmente famoso. Que bela festa da torcida aqui no estádio, hein? Um grande clima para o início da competição. Milton, essa é a favela batida! Opa, uma bola dessa não se desperdiça. Foi um lance de tutorial. Dominou, olhou, botou a bola onde queria. Como este é o primeiro grande jogo da pré-temporada, é claro que as declarações do técnico geraram muito debate. É, Milton, você sabe que a gente adora uma polêmica na imprensa. Né? Mesmo quando não tem conteúdo, a gente gosta de inventar alguma coisa. Mas não tem nada de muito novo. Falou da preparação física, a possibilidade de testar novos jogadores, enfim, nada muito revelador. Meteu ali pela esquerda. Martínez. Bola enfiada pelo meio da defesa. A batida! Que bola! Bilha fez o lançamento para frente. Lucas Paquetá mandou a bola pro ataque. Martínez. Lukaku. Chegou no carrinho, mas pegou só a bola. Segue o jogo. Ele chegou no carrinho. Dava a impressão que o juiz poderia marcar a falta. Dominou a bola. Pode cruzar. Aí, né? Lucas Paquetá. Sanchez. Martínez. Procurou o lado do campo. Sanchez cruza. Meteu a bola para frente. Lucas Paquetá. A metida de bola para frente. Recebeu livre na ponta. O juiz está marcando a falta. O juiz não exibe o cartão, prefere apenas a conversa. Lucas Paquetá. Isso é que é defesa do goleiro. Uma bola muito difícil, mas grande defesa do goleiro que estava atento. Martínez. Recebe Lukaku. Bola enfiada, bem abatida. Vem o passe. Está em boa posição. E agora, grande chance para ele. Tentou de cabeça. Essa assustou, hein? Quase, quase entrou. Faltou um pouquinho mais de precisão, frieza, o que for. Porque não dá para perder esse gol, não. Passe para frente. Tomou a bola na hora certa. Bilha. Lucas Paquetá. Jogou na frente para ver o que dá. Lá vem o contra-ataque. Meteu ali pela direita. Politano no cruzamento. Lukaku.
Opa! Que beleza! Essa foi por muito pouco. Aí não tem o que pensar, tem o que fazer. Ele fez muito bem para quem estava em desvantagem numérica. E eles ligaram o contra-ataque. Tentou o passe. Será que ele vai chegar? Brozovic. Bonaventura. Acabou o primeiro tempo. O primeiro tempo está encerrado aqui no estádio. Milton, eu juro, não é porque eu tô bonzinho hoje, não, porque normalmente eu não sou. Esse jogo foi muito, muito bom. Merecia muito mais do que 0-0. As estatísticas não mostram a qualidade e a quantidade de chances criadas pelos dois times. Ninguém conseguiu marcar até aqui. Se você está voltando do banheiro, aquele pipi amigo só perdeu os primeiros momentos do segundo tempo. Olha, Milton, espero que na segunda etapa muita coisa mude e não só os lados em que as equipes atacam. Metida de bola ali para o companheiro. A batida! Uau! Defesa incrível do goleiro! Não é que ele tenha finalizado mal, mas é que o goleiro foi muito bem. E o time retoma a posse de bola rapidinho. Lucas Paquetá. Aí ele pensou, vou botar o cara para correr. Brozovic. Vecino. Martínez. Sanchez. Ele quase conseguiu resolver tudo sozinho, hein? Mas perdeu. Martínez. Recebe Lukaku. Jogou pro lado que estava virado e pôs ordem na casa. Olha o chute! Bela conclusão, bela defesa do goleiro. Não era fácil, não. Bonaventura. 0 a 0. E qualquer um pode ganhar ainda. Bilha. Desarmou o adversário e saiu com ela. Está armado o contra-ataque. Chegou junto e conseguiu roubar a bola. A metida de bola. Vem a batida. Outra batida. Ih, rapaz, agora complicou para eles. Lá vem o tiro. Hernandes. Tem jogador em boa posição no ataque. Kessié. Tentou a metida de bola. Ih, que lugar de perder a bola. Olhou e cortou essa bola. Agora é com Bonaventura. Perdeu. Contra-atacar não é crime, não. É uma bela estratégia, ainda mais quando você tem habilidade e rapidez para fazer a jogada. Substituição. Vai ter sangue novo em campo. E vamos ter duas substituições neste momento. Bom, se isso não mexer no time, mais nada mexe, né? Lucas Paquetá! Bela defesa do goleiro! Essa é uma defesa de uma autêntica muralha. Era uma bola bem difícil. Sanchez. Jogou a bola lá pra frente. Meteu em direção à linha de fundo. Bilha. Chutão pra frente. Lançamento por entre a defesa. Ele tem espaço para a jogada. E ele aparece para o corte. Estão jogando bem, estão pressionando, jogando para frente, jogando pelos lados, arriscando, estão se esforçando, né? Martínez! Gol!
mapa maravilhoso. A curva que a bola fez para dentro foi a cereja do bolo. Quando se faz um gol como esse, Milton, não importa se foi exatamente isso que ele quis fazer, se foi sem querer. Foi um golaço e tá valendo. Indefensável pro goleiro. Vai ter gente nova entrando em campo. O cara tava pregado em campo. Não tinha mais como continuar se arrastando. Foi boa mexida. Mais por uma questão física do que propriamente técnica ou tática. A Inter de Milão saiu na frente. Dá para relaxar depois de passar na frente. O placar ainda é apertado. Ele mandou a bola para frente. Samu Castillejo cruza. Parece que está faltando vontade de empatar o jogo quando esses caras conseguem chegar ao ataque. Recebe Lukaku. Martinez recebeu o passe. Chegou na hora certa. Fim do jogo. Quem não viu o jogo não acredita que esse 1-0 resolveu o problema. Terminado o jogo, vamos para a análise geral do nosso comentarista Mauro Betting. A Inter entrou em campo para vencer desde o início do jogo. O clássico é assim, acaba igualando os desiguais. E foi o que aconteceu nesta grande vitória da equipe. Chegamos ao final da nossa transmissão desta noite. Aproveito agora para agradecer aqui ao Mauro Betting, que me ajudou muito durante esta partida. Muito obrigado, Mauro. Até a próxima, Milton. Até a próxima, pessoal.